quarta de finais da primeira Copa Master, Arena Força Jovem dos Bastiões. Força Jovem Master 0, atrás de sítio 6-0. Nas cobranças de pé, camiseta número 9, autorizou o juiz, guardou. Olha ele, camiseta número 21 do atrás do sítio do meio, zagueirão Jackson. Autorizou, correu o Jax. Guardou. Aí nunca erra, hein, Jax? Cavalo camiseta número 6. Força Jovem dos Bastiões. Autorizou, camisa 6. Correu. Guardou. Igual camiseta número 19, do atrás do sítio do meio, Miraíma. Camiseta número 19, Miraíma. Juizão autorizou. Miraíma para, pensa, correu, defendeu o paredão Samuel. Na bola, camiseta número 10. O Força Jovem dos Bastiões. Beijão autorizou, camiseta número 10. Correu. Guardou. Olha o camiseta número 14. Do Atlético do Sítio do Meio, as quartas de finais da primeira Copa Master Arena Força Jovem Bastiões. Juizão autorizou, camiseta número 14 na bola, correu, guardou. Oval camiseta número 7, Lion. Autorizou lá e na bola correu. Defendeu. Cavalo camiseta número 26 do Atlético do Sítio do Meio. As duas equipes, cada uma perder em uma cobrança. Camiseta número 26 na bola. Juiz autorizou. Pensou. Correu. Guardou. A bola camiseta número 3 do Força Jovem dos Bastiões. Autorizou camisa número 3. Errou. Ei, cabeça. Fizer acaba, né? Cavalo camiseta número 12 do atrás do sítio do meio. Se fizer, acaba. Se errar, continua nas alternadas. Cavalo camiseta número 12. Joição autorizou.
Camiseta número 2, para e pensa. Corre e guarda. Atrás do Sidney está aí na semifinal da primeira Copa Master Arena Força Jovem em Bastiões.